Para o Zambrota, Marquinhos já põe a bola em jogo, bola para o alto e a falta marcada. E agora o Gattuso discute ali com o Felipe Melo. O Felipe Melo não gostou da chegada do Gattuso, os dois se estranham. É aquele tapinha, não é um tapinha de tá tudo bem, não. É, o clima ficou ruim ali entre os dois, né? São dois bicudos e é uma rivalidade que a gente já está começando a ver em campo. Em função também de declarações do que o Gattuso vem falando. O Felipe outro dia disse que quando se trata de brigar dentro de campo com o brasileiro não se brinca, que o brasileiro também sabe bater. Mas nitidamente o Gattuso foi pro confronto. Aí eles se cumprimentam, mas reparou que cada carinho que eles fazem, aparente carinho, cumprimento, abraço, né? É sempre mais forte, é um aperto de mão para esmagar, é um abraço para esmagar. Eles não vão...